Vamos ver o que temos para hoje. Esmerilhadeira Bosch GWS 9125S. Aqui onde está o detalhe, o S oferece a ela velocidade controlada. Ao invés de uma velocidade só, você tem 6 velocidades. Então esse detalhe é muito importante para você que quer fazer mais do que só cortar ferro. Com esse modelo de esmerilhadeira, você pode também fazer polimento. Temos um manual. Porca de aperto, chave para fixar o disco, e a arruela de porca de fazer a fixação. É uma carenagem de proteção muito importante. Sem ela você corre um risco gravíssimo de ter o disco quebrado e pode até cravar no seu rosto. Botão trava para na hora de apertar o disco você poder fazer o aperto sem que ele fique se mexendo. Esse botão é muito interessante. Você empurra ele para frente e por medida de segurança não precisa você puxar ele para trás. Se quiser você pode puxar ele para trás, só que basta você apertar aqui, ela já desliga. Bem pensada a engenharia, porque não precisa você colocar o dedo para puxar ela para trás.
sinto o estoque, ela desliga na hora. Vou buscar a extensão agora para fazer o teste de funcionamento. O controle de velocidade é muito interessante. Ele nos oferece a condição de executarmos tarefas diferenciadas, como por exemplo o polimento, que exige uma baixa rotação. Então, iniciando no número 1 do botão do controle de velocidade, você vai ter inicialmente 2.800 RPM e sucessivamente você vai aumentando os números no botão até o número 6, onde finaliza com a rotação de 11.000 RPM. Então você pode fazer tarefas que vai de um polimento, passando por cortes em cerâmicas, concreto, até chegar em metais pesados. Então achei muito interessante o controle de velocidade. Funcionando legal nas 6 velocidades. É isso aí. Ela é pequenininha, mas não se engane, viu? É muito potente. São 900 watts de potência por 11.000 giros RPM. É pequena, pegada muito boa, não devemos pegar nessa parte porque é a que resfria, a entrada de ar que resfria, então na hora que estiver trabalhando nunca pegar nessa parte. Muito boa. Agora eu tenho uma ajuda muito melhor para continuar meus trabalhos. É isso aí. Esmerilhadeira Bosch, modelo GWS 925S. 900 watts de potência. Ok, mercadoria conferida, o produto chegou bem embalado, intacto e funcionando. Agora é só pau na máquina.